Alpha 1 aqui, depois de muito tempo, né? The Furnace of Sloth do game Devil War, tá? Eu fiquei um tempinho sem jogar, mas é porque eu travei também no boss, tá? Que esse jogo, ele tem um negócio que eu já falei, tá? Só lembrando, eu jogo sempre offline por causa da quantidade excessiva de anúncio. Região 4, as cidades do tormento sem fim. Eu jogo ele, eu entro com internet, né, e desligo por causa dos anúncios. E uma coisa que eu já tinha falado antes, tá? Esse jogo ele tem um salto de dificuldade muito grande. Na região 1 ele tem uma dificuldade, na região 2 a primeira, acho que o segundo cenário, a segunda fase da região 2 já é ela sozinha mais difícil do que o boss da primeira região. Então ele tem um salto de dificuldade, um gap de dificuldade muito alto, tá? Esse setup que eu tô usando aí, eu utilizei até o boss e eu tive que trocar ele todo e evoluir tudo, tá, pro nível máximo pra jogar contra o boss, que é uma boss na verdade. Então, devido à dificuldade muito alta, a gente tem que fazer um grindzinho, tem que ficar indo lá jogar, todo dia jogar um pouquinho. Pô, isso aí é uma entrada massa, tá, cara? Olha isso. Corrupt Sergeant, ou Sargento Corrupto. Enfim, a gente tem que fazer um grindzinho ali pra conseguir jogar lá no canal. O problema é que às vezes a gente faz um grind e olha lá, o inimigo ele só desaparece. Mas se não fizer isso, cara, vai passar dificuldade demais. E assim, tem cenários aqui que são muito difíceis, tá? Então, precisei ficar um tempo. Eu gravei essa primeira parte aí até o boss, que eu vou lembrar o nome dela, que são duas fases. E eu fiquei alguns meses, tá? Jogando um pouquinho, aí depois joga outro pouco. Aí eu precisei arrumar, dar sorte para cair um armamento de nível mais, de raridade maior. E aí eu precisei vender o armamento que eu tinha, pegar todas as peças, levar ao nível máximo de cada um. Então, sabe, é um negócio que demora e a gente depende um pouquinho de sorte. É óbvio que dá para forçar um pouquinho a sorte a cada 100. Isso, a cada 100 abre aspas, roletinhas aí, a gente tem a garantia de um item que ele é bem raro, ou seja, ele é bem mais forte, ele concede ali alguns benefícios a mais. E a gente depende disso, tá? Às vezes a gente junta ali a moeda, que eu não lembro o nome, pra conseguir rodar ali 100 vezes a roletinha e vem uma bota que aumenta ali a sua vida. E é muito bom ter uma vida alta, só que assim, é melhor ter dano, né? É melhor ter dano. Então é isso, essa primeira parte que eu falei, tá? Foi um pouco tranquilo. O boss é Behemoth? Não lembro se é Behemoth. Belphegor, o nome da boss. E infelizmente, tá? O jogo ele para aqui na região 4. Após isso não tem nada. Não tem mais nada. E tem um tempo já que eu tô com esse jogo no meu celular, tá? Então eu vou dar uma olhadinha. Se não tiver mais atualizações aí nesse período curto aí, vou deixar um prazo, tá? Até o final de março. Eu vou jogando, evoluindo um pouquinho que dá. E se não aparecer nada, cara, abraço. Parte pra próxima. E agora pra março tá rolando a série aí de Alien Isolation, né? Vídeo
vídeo aí segundas, quartas e sextas às 19h58, 59. Então vai estar bem de boa aí pra tá rolando a série, ó. Guardian Devil, nível B. Isso aí eu acho uma sacanagem, que aí ele apresenta um personagem e já corta pro próximo cenário. Enfim, mantendo aí até março, não tendo nenhuma novidade no modo campanha, eu vou me despedir então aqui, tá? Caso apareça alguma coisa nova, óbvio que volta. Esse aqui é um Doom Lookalike. Eu queria que ele fosse um pouco mais dinâmico, mas ele não é. Eu poderia tentar pegar todas as conquistas, né? Mas enfim, como eu falei, não muda muita coisa. Até porque não tem mais nada do modo campanha. Ainda tem os desafios, ainda tem o... Vocês viram ali o que dá pra fazer, né? E eu dei bobeira. Eu dei bobeira, porque dava pra ter ido pro nível de baixo ali. No nível, abre aspas, secreto. Enfim, tá? Se surgir algo aí, o Devil War volta até março, tá? Se não, tchau, tchau. E é isso. Agradeço a atenção de todos. Finalizando a série aqui. Não é nem porque eu queria finalizar, tá? Ele tem uma árvore de skill enorme ainda, tem muita coisa. Só que, pô, é conteúdo que você não sabe ainda. Cara, eu vou procurar saber. Se tiver coisa, o jogo volta até março. Se não tiver, abraço. Então, agradeço aí por ter assistido. Até mais, tchau, tchau. Até breve, pessoal. Bebam água sempre. E... fui.